E aí galera, beleza? Tudo bom com vocês? Hoje estamos aqui na Scary Teacher. Vamos jogar hoje Hoje vamos jogar outra trollagem. Chapter 1. Bad Hair Day. Tá, entendi o que tem que fazer. Tem que misturar no shampoo com outro produto. Steamy steam, can't wait to be clean. Ela disse que vai tomar um banho gostoso. Vamos ver se vai ser um banho gostoso mesmo. Olha, gente, o que eu comprei. Ó, aqui, eu comprei energia infinita. Energia infinita, ó. Porque tava muito difícil zerar o jogo sem energia infinita. Era mó difícil. Dormir. Não, tá descendo. Eu vou pegar aqui. É no banheiro, na solução. Ah, eu fui lá pra fora, né? É você. O banheiro não tem. Aqui, ó. Isso é aquela sala de música. É a sala de música e do certo. Vou lá pra fora. Eu acho que agora é só esperar ela ir pro banheiro. Vamos ver. Time for a nice steam. Vamos ver ela tomando banho. Ela tá lá passando shampoo, galera. E ela passou o shampoo. Gente, ela fica careca, né? Ficou meio engraçada, careca. Olha ela ali. Where did all of my Meu hair go? Deus, ela ficou careca. How will I be crowned Miss World now? Ficou careca. Ai, que isso? Agora vamos pra próxima missão. Agora vamos pra essa. Vamos lá. Vamos lá. Agora a gente vai pra essa fase do Sunbath Disaster. É muito engraçada fazendo exercício. Galera, a Scary Teacher é muito engraçada fazendo exercício. Fim, encontre a serra. Vamos ver onde tá a serra. Cadê a serra? Tira essa armadura disso, porque fica a Scary Teacher, gente. Aqui, ó, serra. Só que ela ainda tá lá. Vou esperar ela ir pra cozinha. Vou se afastar. Foi dessa que ela tava sentada. A gente tem que correr. Corre, pau. A gente cortou lá a perna da cadeira. Era aquela que ela tava usando, certeza.
Porque eu vi na introdução. Quer dizer, eu não vi na introdução, né? Ai! Olha essa boca. Meu Deus, eu acertei. My head! Vamos pro próximo. Bora pro próximo, galera. Bom, galera, estamos indo pra próxima missão. Vamos lá. Ela tá na lareira. So cold today. Bom, vamos tentar estragar isso. Porque esses dias tá muito frio, né? Acho que não tá não, porque olha o céu como tá. Aqui é a gasolina. Uma gasolina. É que tá pedindo ali. Vem pra cá. Ela tá aí. Ela tava ali no lugar onde eu tava. Tô vendo ali na câmerazinha dela. Olha lá. Tava no lugar onde eu tava. Eu preciso ir lá na lareira. I'm definitely the best chef in the world. Eu não vou agora não, meu. Senão ela vai me... Quando ela for lá subir, eu acho que eu vou tentar ir. Acho que agora ela vai. Não adianta nada eu apertar a campainha. Olha lá. Lá veio a chatonilda. Tentar fazer aquele mesmo esquema por cima lá que eu fiz. Mas que ela tem 20 reais. Olha lá. Vamos lá. Agora corre. Ninguém viu. That's strange. Why did the fire suddenly stop burning? Vamos lá. Agora é só esperar. É só esperar ela ir lá e se der mal. Meu Deus, imagina o coração dela, velho. Mano, imagina como deve ter ficado o coração dela. Fire suddenly stop. Stay out of my house. Bom, vamos ver a próxima missão como vai ser e eu já encerro o vídeo. A próxima missão é Stickness. Mas, bom, gente, esse foi meu vídeo. Espero que vocês tenham gostado do meu vídeo. Se vocês gostam mais de Léo Calinho, já deixa o seu like. E tchau. Tchau, galera. Falou.